Oi, gente, como é que vocês estão? Espero que estejam aí todos bem. Iniciando aqui mais um vídeo para o canal, mostrando aqui para vocês essa lindeza da natureza. Vocês estão vendo aí as borboletas voando. Olha só que lindo que ela fica aqui nas flores. Já convido você que é novo, ainda não é inscrito por aqui, a se inscrever aqui no canal, deixar aí o seu like, o seu comentário. Ativar o sininho para não perder nenhum vídeo e compartilha aí com os amigos, que isso vai ajudar muito aqui no crescimento do canal. Mas olha só que coisa linda a natureza, né? Deus é maravilhoso, é perfeito a obra dele. Esse vídeo, gente, é uma continuação aí do vídeo anterior, né? Para você que não assistiu, já saiu aí dois vídeos anteriores aqui da casa do sítio e hoje é a continuação dos dias aqui no sítio. Daqui a pouco estamos voltando para casa, mas eu vou estar aqui continuando mostrando um pouquinho para vocês. Vou ali agora na parte ali que tem o beco da casa, que é onde a gente plantou os pés de maracujá, para mostrar para vocês como é que tá. Aí nessa parte aqui, ó, do beco foi onde a gente plantou os pés de maracujá, que já cresceram bastante, ó, ele vai assim ramando, por isso que a gente botou na cerca, né? Porque aí ele vai tendo onde se enganchar. Mas aí deixa eu mostrar aqui as flores do pé de maracujá, ó, para quem não conhece. Aqui é a flor do pé de maracujá, essa tá fechadinha. Vou procurar uma mais aberta, que é quando ela tá começando. Mas aí, ó, tá cheio de flores para sair. Nessa parte aqui, ó, tá bem cheio. Aí ela fica assim, ó. Aqui tem mais uma flor. Aqui tem outra. E olha só como ele tá. Tá bem cheio mesmo aqui, ó. Tem uma grande. Ali em cima tem mais flores. O dia hoje, gente, por aqui ficou assim, chovia um pouquinho, depois abria um solzinho, aí o céu tá assim, tá azul, tem umas nuvens ali, ó. Não sei se vocês conseguem ver ali por cima da casa do vizinho, ficando mais escuro para ver se vai chover. Aí desse lado já tá mais azul, mas não chegou a esquentar não. Fica só aquele solzinho fraquinho, de vez em quando vem uma chuva. Tá aquele dia bem fresquinho. Acabei de mostrar para vocês que estava aquele solzinho ali, né? Mas ó, já começou a chover. Aquela nuvem que estava do outro lado meio escura, tá caindo agora por aqui. Aí olha só a chuva. Olha só, gente, o que tem por aqui. Coco seco. Minha mãe tava ali na casa da vizinha e ela mandou. Olha só, aqui é mais coco seco também. Que eles ficam com essa casca, mas quando tira, vira aquela outra casca, como a gente compra, né? O coco seco. E aqui tem milho.
que ela disse que vai levar para fazer uma receita quando chegar lá. Aqui é o meu crochê que eu tô aqui terminando de fazer. E a chuva que tava por aqui já passou, ó. Parou de chover, o céu já tá ali azul, aí fica vindo a nuvem, mas agora já deu uma esquentada por aqui. Já estamos aqui começando a organizar o carro, gente, para ir para casa. Meu pai foi ali, ó, lá naquela roça que eu já mostrei para vocês, já pegou aqui o balde de macaxeira pra gente tá levando. Ali tá as laranjas, os cocos. Aqui é sempre o lençol que a gente troca quando chega, né? A gente leva para lavar lá por causa da máquina. Mas aí já estamos aqui se organizando. E o tempo por aqui abriu mesmo, ó. Não choveu mais não. Depois daquela hora que eu mostrei para vocês, por aqui não choveu mais. Tá assim, ó. Céu azul, tem umas nuvens, mas não choveu mais não. Vim aqui a gente sentar aqui no banquinho que tem perto do pé de caju. Já estamos ali, meu pai já está tirando o carro para a gente ir embora, se despedindo aqui já do sítio. E eu vou continuar aí mostrando para vocês ao longo da viagem, né, até a gente chegar em casa. Espero muito que vocês fiquem aí, continuem acompanhando. Se está aqui ainda e ainda não se inscreveu, lembra aí já de se inscrever e vamos continuar aqui acompanhando o vlog.